excelente dia a todos. Eu sou o Bob Elchou. Estamos começando mais um TVI Esporte com as seguintes matérias. No primeiro bloco falaremos sobre Fórmula 1, Max Verstappen. No segundo bloco falaremos Botafogo perde no clássico. E no terceiro bloco, finalizando, Copa Supermaster de Futebol. Roda a vinheta. Max Verstappen vence 10ª corrida consecutiva na Fórmula 1. O piloto da Red Bull, Max Verstappen, consolidou ainda mais sua fama de piloto dominante da sua geração com uma vitória histórica no Grande Prêmio da Itália. Essa foi a sua 10ª vitória consecutiva e igualou o recorde anterior de 9, estabelecido por Sebastian Vettel, há 10 anos. No Grande Prêmio da Holanda, no fim de semana passado, a vitória em Monza foi a 12ª do ano para Verstappen e aumenta a probabilidade de a Red Bull se tornar a primeira equipe de Fórmula 1 a vencer todas as corridas de uma temporada. Verstappen lidera o campeonato de pilotos com 145 pontos. Nenhum piloto de Fórmula 1 venceu tantas corridas consecutivas em uma temporada. Roda a vinheta. Botafogo perde no clássico, mas segue líder no Brasileirão. Na noite do último sábado, dia 2, o Flamengo venceu o Botafogo pelo placar de 2-1 no estádio Nilton Santos, em jogo válido pela 22ª rodada do Campeonato Brasileiro. Em jogo emocionante e disputado, o Alvinegro teve boas chances, mas a equipe rubro-negra contava com Bruno Henrique numa noite inspirada. Pelo lado alvinegro, a atenção estava sobre o aguardado retorno de Tiquinho Soares, artilheiro do time na temporada, que voltou a jogar depois de um mês. Mesmo com a derrota, o Botafogo continua líder isolado do Brasileirão, com 11 pontos de vantagem sobre o segundo colocado, o Palmeiras. Roda a vinheta. Copa Supermaster de Futebol. A Prefeitura de Maricá, por meio da Secretaria de Esportes e Lazer, está promovendo a primeira Copa Supermaster de Futebol com o objetivo de valorizar e incentivar pessoas com mais de 60 anos a continuarem praticando esportes, principalmente o futebol. Os jogos acontecem aos sábados no campo do Esporte Clube Maricá, no centro de Maricá, às 9h15 e 11h15. Ao todo, são 6 participantes do evento. Dominante Futebol Clube, Esporte Clube Maricá, 60 jogos, 50 assiste, São Pedro Futebol Clube, CA Bananal e Ponta Negra Futebol Clube. A equipe vencedora da competição ganhará troféu e medalha, assim como o segundo colocado. Também serão premiados com troféus como técnico, o melhor goleiro, o artilheiro da competição. Segundo o secretário de Esporte e Lazer, Felipe Bittencourt, a ideia é incluir todos os indivíduos no projetos esportivos da Prefeitura. Roda a vinheta. Estamos terminando mais um TVI Esportes. Não esqueçam de curtir, compartilhar e se inscreverem para receber as nossas matérias. Esperamos que tenham gostado e aguardamos todos vocês aqui na próxima sexta-feira, na parte da manhã, se Deus quiser. Fiquem com Deus e até lá!